Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, gente, eu trouxe para vocês conhecerem a Tati Santos, que eu sempre falo dela. Tudo bem, Tati? Tudo. Não, né, não, não tem nem graça falar tudo bem. Ela está aqui comigo já há alguns dias aqui em casa. Ela mora em São Paulo e eu sempre falo dela para vocês. Quando a gente vai para São Paulo, ela acompanha a gente na 25, ela leva a gente para o Brás. Eu fui para lá agora no começo de dezembro, fiquei lá na casa dela e a gente sempre... a gente sempre está junto à noite no Face, no Skype. A gente sempre está junto, né, Tati? A gente não se separa mais. E eu resolvi que ela vinha para cá. Eu falei, eu vou gravar um programa com ela. Eu falei, se vira, dá seus pulos, o que, que nós vamos gravar, né, Tati? Aí o que, que aconteceu? Nós vamos. Ela deu os pulos. Eu falei para ela, ó, vamos gravar uma necessaire, mostrar para o pessoal como é que é. Na nossa máquina Brother, na PE770. Quem não tem essa máquina, gente, pode entrar em contato comigo, tá? Que eu sou a representante agora da Serve Máquina. Então, pode entrar em contato comigo que eu vou passar para vocês o link de compra, ok? Mas a gente veio mesmo para demonstrar, porque a gente vê a dificuldade no YouTube de vídeos de demonstração de como usar as matrizes, de como usar a máquina. Então eu vou passar aqui para frente, sempre vai ter um vídeo ou outro para ajudar quem realmente tem a máquina. Aí você vai falar aí na casa, ah, eu não tenho a máquina, não vou fazer. Esse daqui é só para quem tem a máquina, tem a ideia aqui da necessaire, que depois mais para frente eu vou gravar um vídeo para você fazer essa necessaire na sua máquina normal, tá? Mas hoje vai ser toda necessaire para quem tem a máquina de bordar, tá? Pode ser a PE770, pode ser a NQ1400, a BP2100. Aí só não vai poder ser a PE450, porque o bastidor dela é pequeno, 10x10, não vai dar para fazer essas daqui. Ok? Então, o que, que a Tati fez? Ela desenvolveu o Panda e o Minion. Porque eu falei para ela, vamos fazer uma necessaire de personagens. Então, ela está criando outros personagens que vai estar por aí. Aí, quem quiser a matriz, vai entrar em contato comigo, vai entrar em contato com a Tati. A gente vai enviar para vocês a matriz. A matriz vai estar lá no nosso grupo, que é Bordando com Estela Junqueira e Tati Santos. Então, entra lá, pede a solicitação do grupo, que eu e ela, a gente vai liberar a entrada de vocês. Aí, vocês vão poder participar do nosso grupo. Esse grupo aí tem diversas matrizes, a gente ajuda as outras pessoas. Tem vídeo meu. Tem vídeo. Explicando mexer na marca. A Tati tem alguns vídeos. Você tem o quê? Uns 3 vídeos. Você parou, né? Ficou de gravar mais? 3 ou 4. Tem que gravar mais. Então, e se você tiver dúvida, a gente está lá para ajudar, para isso. E para trocar informações uma com as outras, né, Tati? Então, demonstra o seu trabalho aí. Ah, então, eu, através dessa, que tem várias matrizes, eu elaborei essa, com a ajuda da Isabela Linhares, minha amigona, que sempre me dá uma mãozinha quando eu me atrapalho um pouco em fazer as matrizes. Ela me ajudou a bolar isso aqui, ficou bem, acho que ficou legal, ficou bacana. Até eu quero falar para vocês da Isabela. A Isabela é assim, vocês entrem lá no Facebook dela, é Isabela Linhares. É um bom gosto, né, Tati? Nossa, ai, ela, gente, faz uma combinação de tecido. Ela é bem, ela fica com vergonha, bem humilde, mas ela faz umas coisas muito bonita mesmo. Então, e a Isabela, a Tati, elas estão muito naquela da costura criativa. O que seria uma costura criativa? Porque todo mundo fala, eu faço patchwork. A gente não faz patchwork, né? Isso daqui não é um patchwork. Ah, isso daqui é patchwork. Não é. Patchwork, o que, que seria? Patch, né? Pedaços, né? Trabalho, né? Trabalhando com pedaços de tecido. Então, você leva para esse lado. Então, o que, que seria? Blocos, né? Eu vou fazer uma bolsa com um bloco, uma bolsa toda de retalho, uma bolsa... Isso é um patchwork. Eu vou fazer uma coxa. Então, isso daqui não é patchwork. Isso daqui, o nome dela é uma costura criativa que surgiu agora, esse nome, né? Tá na moda. E o que, que elas fazem? Elas misturam o trabalho, né, de artesanato com o trabalho
do bordado. E tá ficando muito bonito isso daí, que é o que eu falo para vocês. A gente tem que modificar o nosso trabalho, né, Tati? É. E isso é a diferença, né? É isso que eu... Quando a Estela ensina alguma coisa, eu acho legal, que aí a pessoa tem que usar a sua criatividade até modificar. É o que a Isabela faz. Né? Ela pega os vídeos. Nossa, e ela consegue fazer ela coisas... Ela faz a mesma necessaire, só que totalmente diferente. É. Então é isso que eu quero de vocês, a criatividade em cima do que a tecnologia está te dando, né? Então vamos lá, Tati. Vamos. Primeiro ela vai só explicar, gente... Uma coisa importante. Que é o bastidor. Eu não uso o gabarito, eu falei para ela, ela falou, como não? Eu falei, eu não uso, eu não sei usar o gabarito, eu já ponho o tecido e já jogo na máquina. Então vamos lá, Tati. Quando a gente vai bordar uma toalhinha, precisa centralizar o bordado, então para isso que isso aqui serve, gente. Aqui nesse lado, vou explicar aqui, tem uma setinha, não sei se... De um lado vai ter um tracinho, tá bem apagadinho, mas quem tem vai pegar o seu, vai conseguir ver bem legal. Do lado tem um tracinho, do lado tem uma setinha. Essa setinha tem que ficar com uma outra setinha que tem do outro lado aqui, ó. Tem que bater setinha com setinha. Desse lado o tracinho vai ficar do lado do parafuso. É bem simples. Aí você vai colocar... Deixa eu pegar isso aqui só pra... No caso, faz, vamos supor que aqui é a toalha. Você vai centralizar, achar o meio dela, normal. Deixa o meio aqui. O meio dos dois lados, é, né? Dos dois lados. Isso é importante, dos dois lados. Aí você vai colocar no bastidor. Não sei se aqui vai dar pra ver, mas... Visualizar. É. Ó, o que ela dobrou... A reta aqui, ó, no bastidor tem dois pininhos. Então, a reta pegou aqui e a reta que ela dobrou pegou aqui. Mas o importante é a setinha desse lado. Setinha com setinha e o tracinho do lado do parafuso. Aí tem o gabarito. Esse lado que tem um círculo e aqui tá escrito... Tem umas letrinhas com o desenho do gabarito. Ele vai ficar do lado do tracinho, esse lado. E que é o parafuso. E a bolinha... Pra cima. Pra cima. E é nessa posição, pra, tanto do seu lado para frente, né? Pra sua, vai ficar de costa para você assim. Se você colocar ao contrário, não vai dar. Não meio, vai dar, né? O meio certo. Ó. Nem vai encaixar direito. Se você ver aqui, não vai encaixar, ó. Não vai dar o meio certo. O certo, então, é essa bolinha para cá. Isso é importante, senão não e dá. E ele encaixa certinho? Encaixa certinho. Gente. E aí você vai centralizar aqui o meio onde você marcou com essa bolinha aqui. Aí você vai achar o meio certinho dele. Na hora que você encaixar, vai dar perfeito. Então, na hora que você bordar, vai centralizar direitinho. Não tem como errar. Não vai sair torto, não vai sair... Vai sair bem centralizado, isso é importante. A dona Estela não usa, mas é importante. Eu sou rápida, sou prática. Então, é tá. Assim que centraliza. Então, gente, agora o que a gente vai fazer? A Tati vai aqui colocar, isso daqui é uma entretela rasgável, tá? Ela vai colocar aqui no bastidor para vocês verem como que coloca. Pode pôr, Tati. Pra gente ir para um breve intervalo. Tem que soltar o parafuso. Vou soltar, que a Estela também não usa o parafuso. Que é errado. Eu não gosto de mexer com a ferramenta aqui, porque você vai desgastando o parafuso que tem dentro. Mas é melhor apertar. Então, a Tati já tem a experiência que ela soltou e apertou e o parafuso perdeu a rosca. Tem pra achar? Tem pra comprar, é fácil de achar. Compra pela internet, não é caro. Não, aqui em Arapongas tem lá no ponto da costura. É só chegar lá, pedir pro Kleber que tem o parafuso. Ah, vou aproveitar e vou lá pra comprar um de reserva. Então tá, daí você já pega um pra mim, porque o tanto que você tá apertando meu bastidor, ele vai perder a rosca. Não, não vai perder, que é importante. Eu não gosto de usar alfinete. Bem, eu não gosto, porque toda hora eu me furo, eu não gosto de alfinete. Tenho trauma de alfinete. Tá, então, aqui ela colocou, ó, só a entretela, tá? Pra fazer essa necessaire dela, só a entretela, ok? Então, agora a gente vai pra um breve intervalo pra poder arrumar as coisas aqui e já voltar abordando a necessaire do Panda, que é da Cris, TY, tem mais homenagem ela, homenagem, né? Pra ela, é. Isso. Então, tá bom, gente, um beijão, a gente já volta. Thank you.
Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055-2035, 3055-2036. Voltamos. Manda ver, tá? Agora vamos colocar o bastidor na máquina. Essa máquina é a PE, tá? É. 770. Esse bastidor é o 13x18. Isso. Tá com a linha preta. Aí eu coloquei o pendrive. Vou selecionar aqui a matriz que eu quero, que já tá no pendrive. Para isso vocês têm que ter o PE. Né? É o pé designer. Pé design. Que é assim, gente, todo mundo quando compra uma máquina, eu dou assistência no pós-venda. Primeira coisa que eu peço é que instale o pé designer no seu computador. Por isso quê? É importante. É, você vai modificar, você vai aumentar uma matriz, você vai diminuir uma matriz, você vai colocar um nome nessa matriz. Lá você vai visualizar como que ela vai bordar, o que que ela vai bordar primeiro, qual a linha que ela vai usar. Então, tem que ter esse programa. Tem os outros programas, mas eu me adaptei mais a esse. Eu também, só mexo nesse. Achei ele mais fácil. Tem outros, tem o Embird, o Wilcom, mas a gente vai mais... Eu acho que os outros são mais complicados, então... É, o outro é uma fase, né, um nível maior. Isso. Para quem tá começando, eu indico ele. Aí, a gente só selecionar aqui, aí eu encontrei a matriz, vou selecionar... Essa vai ter, ela tem marca aqui que tem 20 fases. Então a gente vai passar por 20 etapas. Aí, só começar. Vamos lá. Abaixa o pé, né? Abaixa o pezinho. Ela vai fazer a primeira marcação, que é onde a gente vai colocar o primeiro tecido. Eu costumo fazer assim, ela dá uma marcadinha, eu dou uma paradinha e corto essa linha de excesso aqui que fica. E coloco para continuar. Então, gente, o que que vai fazer? Fez a volta da necessaire na entretela, que é a entretela rasgável. Eu vou cortar um tecido que mais ou menos me deu o tamanho de lá, tá? Eu não sei se você sabe, Tati, mas tem gente que imprime as etapas da matriz e depois recorta no tecido. Você já ouviu falar não, isso? Não, vamos pesquisar sobre isso. Tem gente que entra, imprime as etapas, aí em vez de eu cortar o tecido aqui sem olhar, ela corta de acordo, né, com o molde. Mas não precisa, eu não. Costumo usar fita crepe, mas quem... Eu já usaria alfinete. Quem gosta de alfinete, como eu não gosto, eu não uso alfinete, mas também pode ser o alfinete. Mas eu prefiro a fita, porque a fita não fura o meu dedo. Eu não tô afim de furar o dedo. Então, ui, baixei ali sem querer. Mas eu só ponho só pra ele não sair do lugar, mas mesmo assim eu vou continuar apoiando levemente com a minha mão, segurando, acompanhando... E com cuidado, tá? É, mas não vou afundar, apertar, é só apoiar bem de levinho. Agora ela vai bater a mesma volta, né, da necessaire. Eu vou esticando o tecido, ó. Bem de leve. Tem gente que utiliza aquela cola bastão. Então ela passa a cola bastão ali dentro onde foi a marcação e coloca o tecido. Então o tecido adere, né, à cola e você não precisa ficar segurando.
É que depois, conforme as pessoas vão usando, cada um vai se adaptando ao seu jeito, sim, né? Você aprende do jeito que lhe foi ensinado e depois você usa da sua praticidade aí. Bem, ela acabou essa parte. Agora a gente vai ter que retirar o bastidor e fazer um e recortar em volta. Quer que eu corte? Corto. Vamos cortar. Ó, aí a própria máquina vem a tesourinha. Essa tesourinha é muito boa. Vocês não usem ela para outra coisa. Deixa ela só pro bordado. Aí você vai cortar aqui, ó, bem rente a costura. Eu vou colocar as matrizes e tem até umas outras matrizes que tem outros tamanhos. Mas a forma de fazer vai ser a mesma. Sim. Ela tá desenvolvendo outras matrizes, gente. E tudo que a gente for fazendo, a gente vai postando lá para vocês, tá? Gratuitamente. Mas é lá no nosso grupo. Bordando com a Estela Junqueira e Tati Santos. É só pedir a solicitação. Ah, e a gente esqueceu de falar que a intertela tem que ser rasgável, né? Eu falei. É, porque senão... Não, eu falei. Pois não tira de jeito nenhum. Ah, mas eu não tô encontrando aqui na minha cidade. Então, tudo bem. Usa a normal, só que depois você vai ter que cortar. E pode ser que fique aqui, ó, nessa volta, né, o fiapinho dela. Então, agora vai fazer a marcação do olhinho do panda. Aí, a gente vai fazer um olhinho... Eu vou dar uma paradinha, porque... Peraí. Pra colocar o tecido. Ele deu uma volta. Depois eu vou dar uma consertadinha nessa matriz, que eu acho que eu pus ela toda da mesma cor. Então, pra vocês, eles vão certinho. Ela vai dar uma volta e vai parar. Aí vocês vêm, colocam o tecidinho preto. Tecidinho no olho. Porque eu deixei, acho que, as três voltas com a tudo mesma... Numa vez? Tipo assim, numa vez. Eu, na hora de fazer a matriz, eu deixei as três voltas com a mesma cor de linha. Então, ela não... Eu que vou ter que parar aqui, mas eu vou arrumar. Mas não é a mesma linha? Não é preta? É, só que aí ela vai... Se eu colocar na fase do bordado, na matriz, se eu mudar uma linha vermelha, uma linha amarela, a máquina vai parar, porque ela vai estar me pedindo outra linha. Então, ela vai parar, a pessoa já sabe que é para pôr outro tecido. Sim. Se eu não colocar assim... É a etapa assim, da aplicação. É. Aí foi erro meu, mas eu vou consertar. Mas lá no grupo vai estar certinho. É só coisa fácil. Ó, ela fechou certinho. Aí eu vou parar de novo, porque a minha eu não mudei. Deixei ela por inteiro, então... Mas eu vou colocar lá as três fases certinho, ela vai parar certinho, certinho. Não vai ter erro, não. Então, só cortar em volta. Vamos terminar essa volta aqui. É só mais uma volta de segurança. Já cortou, ele vai dar uma volta de segurança. Vou cortar. Aí parou. Agora ela vai fazer o outro olhinho. Vamos pro outro olhinho. A mesma coisa. Vai dar uma marcação. Coloca o tecido. Ela vai parar e vai pedir o tecido. Aí vocês colocam o tecido. Eu vou parar aqui automaticamente. Okay. Deixa eu só cortar a linha. Essa parte de ficar tira do bastidor, corta, é meio chatinho, mas... É rápido. Mas o final é tão... Gratificante. É, que até vale a pena. Mas é dessa forma, pra quem não sabe, pra quem sempre pergunta, é dessa forma que se faz uma aplicação. É aquele, a matriz, ela tem a matriz que é toda bordada e tem as matrizes que são as headwork, que são a matriz que é a volta, e tem essas matrizes que são a matriz de aplicação. É como se você fizesse aí na sua casa, com termocolante, só que não é aqui. É, porque às vezes as pessoas têm dúvida, ah, como que faz uma aplicação? É dessa forma, a máquina para e vai te pedir o tecido. E aqui, gente, tem assim, o ponto, vamos supor, fez uma aplicação, ela pode ser uma aplicação rústica, que vai bater só uma costurinha em volta, né? Ela pode ser também uma aplicação com um ponto cheio, que daí ela vai fechar, que essa do Minion aqui, ó, ela é o ponto cheio, né? Então, tem diversos, e tem também, gente, aquele pontinho que a gente faz em casa, que é o ponto caseado, a máquina faz também.
Mas você não vai conseguir modificar na máquina. Isso daqui são as pessoas que fazem as matrizes que vai escolher. Aqui ela usou duas técnicas, né? No narizinho tá o ponto cheio e no olhinho fez a aplicação. É, mas a ponto em volta é o ponto cheio. É, mas assim, aqui foi feito ponto aqui, cheio. É, aqui encheu, ó. Aqui é todo bordado, não é tecido. Então ela usou as duas técnicas aí. Aqui no visor, você vai acompanhando as etapas. Vai mostrando direitinho. Apesar de ser preto e branco, mas dá pra... Agora, no PS, se você tiver instalado, dá pra acompanhar a fase certinha. Aí você já sabe qual vai ser a próxima etapa, o que, que ele vai fazer. A cor que você vai colocar. É, lá você tem toda a visualização. Você deixa ele rodando junto com a máquina, ao mesmo tempo que você tá bordando a máquina, você... Vai olhando lá e vai acompanhando. Para quem tem um pouco de dificuldade de olhar no visor, vai dar perfeitamente. Porque é assim, gente, a PE770, o visor dela é monocromático, como eles falam, né? E essa palavra é muito difícil para mim. Monocromático. É, nem quero falar. E ela é assim, ela mostra para você só a etapa. Na NQ1400, o visor dela é colorido e ela vai assim, fica o desenho da matriz... E do ladinho fica ali a etapa. Então, a hora que você tá bordando, no desenho da matriz, tem um X verde que ele vai te mostrando tudo que ela tá fazendo. Então, ela é muito mais fácil de você visualizar o que tá bordando. Às vezes, você vai usar o programa menos com a NQ1400. A BP2100, ela é fantástica. Ela é bem mais cara. É a top. É, a top. Só que ela te mostra tudo, você quase não precisa usar o PE Designer, né, no computador, porque ela te mostra ali, é um computadorzinho ali te mostrando o que mas ela vai fazer. Mas o PE Designer é importante porque é pra você virar a matriz, então. Você pode fazer um monte de coisa com ele também, né? Sim, lá é pra você transformar. Mexer na matriz, às vezes a matriz é escrever, às vezes as pessoas querem saber como que escreve, é pelo PE. Não, mas na na BP, mas você pega umas fontes de letras diferentes. Sim. Na PE. Mas aí, tem que ter os dois. É a máquina e o programa. Isso é importante. Você tem que ter, mas você vai usar pouco. Ah, uma coisa importante que a gente esqueceu de falar. A linha da... Você fala canelinha, né? Bobina. Eu falo bobina. A linha da bobina, ela vai ser da mesma cor da linha. Então, tipo, no caso, eu tô usando a preta, embaixo, preto. Se eu usasse o verde, embaixo, verde, assim, sucessivamente. Ah, essa matriz é linda. A Cris vai adorar. A Cris é apaixonada por panda. É. Quando eu fiz, já lembramos dela. E agora? Agora vai fazer o olhinho, essa parte de dentro do olhinho. A branca. Tá. Manda ver. Aí eu vou ter que trocar a linha branca. A Estela vai cortar do tecidinho dela ali, mas, tipo assim, esses retalhinhos eu sempre guardo. O que você corta em volta, eu guardo esses pequenininhos, que servem pra essas coisas. Não joga fora, não, gente. Né? É. Esses pedacinhos pequenininhos, principalmente quem vai mexer com a máquina e vai fazer aplique, é importante... Ah, eu também fiz isso, deixei o branco. É importante guardar os pedacinhos. Pode ser bem pequenininho, mas guarda que vai precisar. E aí, às vezes, você vai estragar um pedação de tecido para tirar um pedacinho pequenininho de nada, não compensa.
Ah, eu vou dar uma dica. A tesourinha, sabe aquelas tesourinhas de cortar a unha, que é curvadinha? Eu adoro usar ela, porque ela encosta a barriguinha dela assim, ó, e vai certinho, corto rapidinho. E não corta o tecido. E ela é bem amoladinha, é ótima, perfeita. Acho que todo lugar vende isso, né? Vamos colocar a linha preta agora. Vamos lá, vamos. A linha preta agora é pra finalizar. Colocar a linha é muito rápido. Pra quem não enxerga, então, esse sistema da agulha descer sozinho, até nas máquinas de costura. É ótima, é ótima. Foi a melhor coisa que já inventaram. No meu caso, né? Agora, vamos pra parte de trás. Agora, gente, ela vai tirar o bastidor. Ela vai colocar uma manta. E um tecido. Dá uma limpeza rápida. Eu não vou limpar aqui. Porque nós estamos... É. Com o tempo... Então, vamos... Mas, assim, com paciência, vocês limpam tudo aqui, bem bonitinho. Ó, gente, então agora vai colocar a manta... Vai alinhar certinho a manta, né? Deixar ela maior do que o bordado que tá na frente. Acertar aqui. E o tecido você pode pôr ele grandão, depois você arruma. Como vou ter que alfinetar, eu tenho que... Quer que eu alfinete pra você? Alfinetar? Não importa muito, vamos colocar... deixa ele mais longe mesmo. Vamos colocar a minha amiga fita. Cadê ela? Tá aqui. Eu deixei até uns pedacinhos já cortados aqui. Eu já tô craque nesse negócio. Ó, eu já iria meter um alfinete. Não, alfinete não, que alfinete fura o dedo. Então vai. Usa presilha, então, sei lá, qualquer coisa, menos alfinete. Ó, agora volta. Essa etapa é a etapa que vai bater a volta pra segurar a manta e o fundo, tá? Que o que é aqui, ó? Ela tá, colocou lá atrás, ó, esse fundo e por dentro tem a manta. Ó, ela fica alta, né? Ela vai, às vezes, bater em volta do bastidor, mas é isso mesmo, gente. Aí, agora, eu vou cortar a parte de trás, né? O que tá sobrando. E daí, a gente vai para um intervalo para vir na etapa final. Deixa que eu corto. A cortar, não corta com essa tesourinha aqui. Por causa da manta. Deixa, então, pode deixar que eu corto. Usa uma tesoura mais fortinha aí e corta. Aí, gente, ó. O que eu vou cortar aqui, ó? Tá vendo? Ela foi bordada, eu vou tirar isso daqui, ó. Tecido e a manta. Eu posso tirar o tecido primeiro e a manta depois, tá? Enquanto eu vou cortar, a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1295. 1733.
Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Ó, gente, então eu cortei aqui atrás, tá? Cortei tudo, tirei o excesso. E a Tati vai voltar o bastidor para a máquina, para a etapa do bolso e finalizar. Tá preparada para explicar o bolso? Ó, ele vai fazer dois pontinhos de cada lado. Vai fazer uma marcação para onde você centralizar o bolso certinho. E o bolso, ó, enquanto tá fazendo a marcação... Ó. Eu tirei um tecido. E no meio desse tecido eu ponho uma entretela. Só isso. Se você quiser pôr uma manta, pode pôr. Eu acho que fica um pouco grosso. Tá? Então dobrou. Aí a Tati vai pôr lá naquela linha, ó. Tem a marcação da linha. O tecido tem que ser maior. Baixou. E a próxima etapa vai segurar o bolso. Ó, a mão vem com muito cuidado, ó, só pra segurar o tecido, tá? Quem tiver receio, pode dar um alfinetar ou alinhavar. Ou usar fita crepe. Ou fita crepe. Adoro. Ó, levei um susto. É, isso é normal, eu sempre levo. Mas é melhor do que um alfinete. Agora vai tirar o bastidor e eu vou tirar esse excesso que ficou do bolso. Bem rapidinho, ó. É. Ó, gente, agora essa etapa é a 19, né? 19 de 20. É. Então, essa etapa, ela vai marcar o bolso, só o bolso, tá? Ela vai finalizar o bolso ali, a segurança do bolso. Ó, agora... gente, marcou o bolso, você não precisa nem tirar mais o bastidor. Agora vai fazer a parte de cima. É, vai fazer o ponto cheio em volta. Ó, ela tá fazendo aqui, ó. Vamos até desvirar, ó. Porque ela é assim, ó. Ó, ela fez essa etapa aqui e agora ela vai fazer esse ponto cheio aqui, ó, da volta, tá? Aí a gente pede pra pôr a linha embaixo. Preta. Preta, no caso aqui, eu quando fiz, né, fiz... Foi até bom, porque assim dá pra ver o defeito. O erro. Eu fiz com a linha branca mesmo. Então, ó, fica branco aqui. E aqui preto, ó, não fica legal esteticamente. Mas nessas que a gente fez depois, ó, usou a mesma cor de linha em cima e embaixo. Ó. Aí ficou perfeito. Ficou... Profissional. É. Agora sim, não faça assim, pelo amor de Deus. Vai ficar horrível. Gente, devido à chuva, vocês estão escutando barulho aqui, né, de serra, essas coisas. Devido à chuva que teve aqui na nossa região, destruiu muitas casas, teve árvore que caiu, estrada, terra aqui, que nossa, foi um auê. Então, vocês estão escutando um barulho aqui do lado, tá? Não tem como a gente pedir pro cara parar, né? Eles estão arrumando as casas, tá? Então, isso daqui foi devido à destruição da chuva que aconteceu aqui em Araponga. Thank you.
deu um sinalzinho que acabou. Ó, gente, acabou a matriz. Agora isso daqui ela deixa pra mim, porque isso daqui eu adoro. É a mágica. Ó, tiramos o bastidor, tá? Aí, ó, o porquê da entretela rasgante, né? Rasgável. É. Rasgante não, rasgável. Rasgável. Pra isso, ó. Muito mais fácil. Ó, ela já viu uma linha, ela já pegou a tesoura. Ah, não gosto de linha, não. Também tem que cortar essa linha aqui, ó. Sim, mas a gente tira. Pra desvirar, ó, senão ela não desvira. Então, ó, ela tava assim, foi assim que ela bordou. Tem as linhas aqui que você vai ter que cortar. Vou cortar rapidinho. Vamos cortar, porque senão a Tati tem um treco. É. E, ó, aí você faz isso daqui, ó. Você desvira. É bolso pra dentro. Ó, gente, então virou. Virou e põe um tic-tac, né? Um tic-tac. Aí você vê o que, que você quer pôr aí na tua. Essa daqui eu tinha desvirado aquela hora. Mas é isso daqui, tá? Então, ó. Pôs o tic-tac e tá pronta a sua necessaire aí. Ok? Aí lá no nosso grupo, então, bordando com Estela e Tati lá, vai estar a matriz. E agora nós vamos mostrar pra vocês a filha da Tati, que também tá aqui com a gente. E ela tava ansiosa pra aparecer, né? Stephanie, essa é a Stephanie, tudo bem, amor? Tudo. Tá gostando de Arapongas? Tô. Ah, então tá bom. Então, gente, quero deixar um beijo, um abraço, agradecer a sua presença. Obrigada, eu tô feliz de estar aqui. Obrigada, Estela, por me receber na sua casa. Imagina. A sua família maravilhosa. Eu tô adorando. Obrigada a todos. Até um dia, quem sabe, eu volto. Ela volta, gente. Então, um beijo, um abraço. E a aula de hoje foi essa necessaire com a nossa máquina de bordar, tá bom? Um beijo, um abraço e até mais. Tchau.